Virei playboy. Qual é, Dadinho? Dadinho é o caralho, meu nome agora é Zé Pequeno, porra. O nome dele é Zé Pequeno, tá entendendo? E tu vai cair, filha da puta. Não, mata não, que ele já entendeu. Não, neguinho? Gostosa sua mulher, seu Zé Ruela. The nominees for achievement in directing are for City of God, Fernando Meirelles. And the Oscar goes to Peter Jackson, Lord of the Rings. Thank you.